O Hospital Santa Cruz de Canoinhas está com 100% de ocupação em leitos de UTI. Quem traz as informações é o repórter Ednei Vassoasco. Oi, então, Sabrina, voltou a ser de 100% a taxa de ocupação de leitos de unidade de terapia intensiva da maioria dos hospitais da região norte-nordeste e nordeste do estado de Santa Catarina. Aqui no Planalto Norte, o Hospital São Brás, em Porto União, está com 100% de taxa de ocupação. O Hospital Santa Cruz, aqui de Canoinhas, ontem preencheu a última vaga livre que havia na UTI. E o Hospital São Vicente de Mafra tem apenas duas vagas livres. Joinville está com oito vagas livres de UTI adultos. Então, dos 200 e 95 leitos de UTI que existem na região Nordeste-Norte do estado de Santa Catarina, apenas estes oito é, leitos de Joinville e dois de Mafra que estão desocupados, o que claro, preocupa né, as autoridades da área de saúde que monitoram essa situação. Eu conversei é, por telefone com o pessoal aqui do Hospital Santa Cruz sobre os motivos pelos quais a gente está tendo tanta ocupação de UTI. E claro, os tradicionais problemas respiratórios no inverno são um agravante, mas o que o pessoal aqui do Hospital Santa Cruz me disse é que há outros problemas também que levam pessoas à UTI, inclusive o fato de os 10 leitos de UTI aqui do Santa Cruz estarem ocupados se deve a inúmeros fatores, inclusive, né, três casos de doenças respiratórias, mas há outros problemas como intestinais, caso de pessoa que teve foi vítima de tentativa de homicídio e outras situações que levaram essas pessoas então para a UTI. E o protocolo é o seguinte, né, Sabrina, quando não há a vaga na UTI o nome da pessoa, então, é imediatamente repassado né, para uma central de regulação que aí então encaminha essa pessoa para o UTI mais próxima. No caso aqui de Canoinhas, por exemplo, ou de Porto União, terá que ser encaminhado né, para a Mafra se houver vagas. Se todas as vagas lá estiverem preenchidas, tem que levar adiante, Jaraguá do Sul ou até outras cidades é, adiante, porque não há né, é, o leito disponível aqui na região. Esse é o critério, né, essa, essa é a orientação dada pela Secretaria de Estado. Da saúde. Situação preocupante então com relação às UTIs em toda a região aqui do Planalto Norte, incluindo também aí a região norte e a região nordeste do estado, Sabrina. Obrigada, Ednei, pelas informações. Inclusive, ontem nós mostramos aqui no Balanço Geral, né? Como é que está a nossa região em termos de ocupação. E ontem, região norte, estava com mais de 97% de ocupação dos leitos. Em Joinville, a ocupação de leitos para adultos chegava a 100%. E agora o que você está vendo aí na tela, ó, é como está a situação hoje. O que chama a atenção é que praticamente todo o estado, né? Todas as regiões do estado estão acima da metade, só o sul que está um pouquinho mais ameno, mas a gente olhando ali, ó, pega a região nordeste e Planalto norte, como o Ednei também trouxe há pouco, está em 97,22%. A gente dando uma olhada agora para somente UTIs, leitos adultos, quase 100% mesmo, né? 99,51%. Isso significa, gente, que há apenas um leito disponível hoje em toda essa região ali, tá? Que é no Hospital Betesda. Então a gente está falando do Nordeste até Planalto Norte. Um leito disponível somente. É uma situação que traz né, essa demanda de questões de doenças respiratórias e tudo mais e que exige, portanto, essa atenção geral, a gente pode dizer, né? E aqui na região não é diferente.